Salve, salve rapaziada, aqui tá falando o Kenny. Hoje eu tô trazendo uma textura aqui pra vocês. O nome dela vai estar no título e quando você vai estar baixando, vai estar no primeiro comentário fixado, beleza? Já peço aí vocês que, se vocês gostaram da textura, gostaram do vídeo, deixe o like e se inscreva no canal, por favor, o canal é novo, vai estar me ajudando bastante a crescer. E a textura eu achei no canal gringo, só pra avisar, então não lembro o nome do canal. Mas é isso, tá me mutando aqui agora e fica pra gameplay. Valeu. Essa música eu escrevi de quarentena. Talvez eu precise desopilar, viajar pra Vênus, sair desse mundinho mais ou menos. Vem me namorar, é o crime perfeito. Nós somos Bonnie e Clyde forasteiro. Pra desopilar, vou viajar pra Vênus, sair desse mundinho mais ou menos. Vem me namorar, é o crime perfeito. Nós somos Bonnie e Clyde forasteiro. Ela diz que o cash se fama trash, o hype ruim sube pra cabeça. Então joga rápido, tô cheio de estresse, todo mundo é chato, então me entorpeça. Chato, você vem com papo de dizer que eu tenho que parar de subir. Me assume que você não gosta de sentir saudade, que o que a gente faz ninguém sabe a metade, que nós dois juntinhos é uma pilantragem. Te trago uma flor da eu quiser todos haters, não importa o tempo, cê não me esquece. Ela diz que gosta de Fatal City, só que do meu bairro não admite, ok? Então let's go, na boa, cê tem um valor de um Porsche, meu amor. Fatal tem um calor. Tarde, canta você, paisagem, você sabe. Cuida na fuga de nave, pra desopilar, viajar pra Vênus, sair desse mundinho mais ou menos. Vem me namorar. Primeira partidinha aí, já morri. Morte muito estranha. E vou jogar mais outra aqui. E é isso. Fica aí com a segunda partida. Oh meu Deus, mano, que o VM faz no trap. Cê acha que não tem igual, mas vocês fingem que não sabe. E não vendo vocês copiar, eu gasto meu flow pra cê usar. Pink, red, rainbow, I buy fresh Randall. Eu tô fashionable, oh my god, sisto. Tô na Zara Dropo, tive vara bruto. Na pegada gringa, 085. Mano, eu não entendo, nego, fala que na bom. Cê deixou sua marca registrada de batom. Vivência e vivência debaixo do edredom. Mano, eu não entendo, nego, fala que na. Te levo pra longe, bebê. Tô capaz terrível hoje. Você brinca e fala que quer. Sempre cê tá linda, mulher. A gente tinha nada, só fé. Quando eu tava sem grana, café. Me contento com pouco, pois é. Mas eu quero minha mãe no chalé. Pra desopilar, vou viajar pra Vênus, sair desse mundinho mais ou menos. Vem me namorar, é o crime perfeito. Nós somos Bonnie e Clyde forasteiro. Pra desopilar, vou viajar pra Vênus, sair desse mundinho mais ou menos. Vem me namorar, é o crime perfeito. Nós somos Bonnie e Clyde forasteiro.
Mesmo pegando o estado quebrado, Zema investiu mais de R$ 1 bilhão em programas de assistência social. Imagine agora que o trem está entrando nos trilhos. Zema vai ampliar os programas sociais de Minas e também vai criar o Fundo Estadual de Microcrédito para agricultura familiar e pequenos comerciantes, entregar 30 mil escrituras e criar o Luz de Minas, que vai facilitar a instalação de placas solares para baratear a conta de energia em regiões de baixa renda. Mano, já faz 7 dias que o meu gato não volta pra casa. O bicho é muito vagabundo, velho. Fica saindo por aí pra pegar a gata, velho. Mano, manda essa música aqui nos grupos da família. Rapaziada, depois que eu morri aí no Void, eu perdi a paciência e cancelei o vídeo. Aí só avisando aqui de novo, o link pra você tá baixando vai estar aí na descrição, beleza? E o nome da textura tá no título. É isso, falou, deixa o like, tchau.